sing and swim. Esperar o baile acabar e tem que chegar antes das aulas começarem para agilizar tudo. Então, eu peço a vocês, não só para o Gerson, mas também para a Dana, uma salva de palmas, né? Pela energia e a vontade de estar sempre fazendo um evento de salsa. A gente já teve o seu grande boom, né? E agora tá, vai subir de novo, né? Eu tô aí lá, pegando meus pais no mundo, vai deixar o negócio mais doido também. Então, lembrando que eu não posso deixar batido a reboladinha do Gerson. Não, você também. Porque tem homem que não vai gostar dessa rebolada, mas eu achei massa. Então, depois do 7, 5, 6, 7 e... Ai, meu Deus do céu.